O que devemos fazer agora? Eu não sei. Nós vamos sair daqui. Não. Gali. Para. Ele foi picado. Não podemos sair. Já saímos, Gali. Estamos fora. Livres. Livres? Acha que estaremos livres lá fora? Não. Não, não tem escapatória desse lugar. Gali, me escuta. Você não tá pensando direito. Não tá. Nós podemos ajudar você. Abaixe essa arma. Eu pertenço ao labirinto. Abaixe essa arma. Todos pertencemos. Gali! Droga. Olha pra mim, olha pra mim, olha. Droga, Chuck, olha pra mim, tá? Tô com você, amigo, aguenta. Tudo bem. Droga. Droga. Tudo bem. Droga. Tudo bem. Não, não, Chuck. Você vai dar isso pra eles. Lembra, eu falei. Não. Obrigado. Obrigado. Não, Chuck, você...